Ela é gonzesse! Tu montou-la, gonzesse! Qual é o feito de sá? Veneu, boate de nuit, belgoço, biamaquia, rejaleve, sursil, broxinho, debroxinho, chuchu, pompom, lagarone, tu, babiá! E no convo de uau! Samarile Joseph, como ali bien, sei lá! Sá se voasse um fidroado, como lá lindo metrô, tu juro tudo a paralelas! Sá se surim lá fô, se lá fiz, vem Maria Beck! É lá o te voa lá fando lá sore! Ah, meu Deus, Santo António, deixa que estão só isso, um parti, te sursilis onde colé, tu já leve lá e tipo vem para tu te laboate, te rampli de vomi, se degalasse. Memo as que me nervas, vos juro, sei que conta a ver a revista a ver de talão de canso de altimetre, cota o parto par pianu. Por quanto foi só, se tá sumo pá, me dê petita lunda do centímetro, o ar 4 sangue, me passa, ao polícia que me tem completamente burrito, a revista te vai direto da coxinha, vê que lhe pia tudo em galáxia, tá de trapilicidade, hepatite B, C, D, A, E, I, O, U, cheira-me o cu, vá lá, se é por sangue, não lhe mec, mas não, vou polícia, pois é, não vou polícia, porque lhe me faz som de galáxia, vá lá, usa te de galáxia, ele pá que resta bem, e vai, bem por tu se conhece. Vá lá, se é que já vê a vir a jardim.